Estou aqui na frente do Hotel Del Rey, aqui em Foz do Iguaçu. E neste vídeo eu vou dar 5 motivos para vocês se hospedarem aqui neste hotel. Então bora para mais essa dica. O primeiro motivo é que ele fica próximo aqui de churrascarias, de restaurantes, de farmácias e também de uma padaria aqui ao lado. O segundo motivo é que ele pode servir um café da manhã especial às 3 da manhã para você que tem uma viagem aí de madrugada, tendo que avisar com um dia de antecedência a recepção, tá? O terceiro motivo é que são as piscinas. As piscinas funcionam até às 21 horas, inclusive tem uma lá que é um ofurô. Então isso também já é um motivo bem especial para vocês se hospedarem aqui depois de um dia cansativo de compras no Paraguai. Quarto motivo, ele é financeiro e é o motivo de que ele tem um preço justo, tá? Ele fica aí em torno aí de R$250 a diária, então eu acho um preço muito justo pelo conforto e praticidade que esse hotel oferece. E o último motivo é que eles têm convênio com a Lomar Turismo e vocês entrando em contato com a recepção do hotel e pedindo um traslado até do aeroporto até o hotel, vocês vão pagar em média R$15 aí com a Lomar para poder trazer vocês. Já que eu estou acostumada aqui, geralmente a gente paga em torno aí de R$50 para o Uber ou para o táxi só para vir do aeroporto até aqui. Então isso também já é um motivo bem especial e econômico para vocês conhecerem. Só essa área aqui das piscinas aqui do Hotel Del Rey. É uma outra coisa bem legal que acontece aqui no Hotel Del Rey é que se vocês forem fazer o check-out às 11 horas aqui no hotel, né, que é o horário do check-out, enquanto eu vou falando essa informação aqui, eu vou mostrando pra vocês aqui a área aqui da hidromassagem. Tem um barzinho aqui também na piscina. Essa aqui é a hidromassagem, ó. Maravilhosa, né? Com essa vista aqui bonita aqui de Foz, da cidade de Foz. Ó. Tá vendo? Tem aqui as espreguiçadeiras, tem a piscininha. Hoje tá fazendo quase 40 graus, ó, piscina vazinha. Ó que maravilha, depois de um dia de compras cansativo no Paraguai, vim descansar aqui, uma maravilha, né? Mas então, vamos lá com as informações. O que é legal é que a gente precisou ir pro Paraguai hoje para poder fazer algumas compras lá. Aí, a gente conversou com o pessoal da recepção e pediu para eles tomarem conta das nossas malas, né? Até a gente chegar, que foi às 4 horas da tarde. Eles ficam com a mala de boa, vocês pedindo, né, o favor na recepção. Só que a gente já sabia que a gente ia chegar muito cansado e suado, ainda mais hoje que tá fazendo 40 graus. Então a gente perguntou se era possível, além de deixar as malas guardadas aqui com eles, se a gente poderia tomar um banho quando chegasse. E realmente é possível, sim. É só vocês pedirem na recepção e o custo é de R$20, tá? Eles te dão shampoo, sabonete, toalha limpinha. E aí vocês vêm aqui no andar aqui onde fica a área da piscina e toma um banho gostoso e depois vocês vão para o aeroporto tranquilo. Então achei isso bem legal aqui também para quem se hospeda aqui no Hotel Del Rey. Ao mais, as pessoas são muito simpáticas, os funcionários, todos eles são muito gentis e eu acho que você vai ter uma ótima estadia aqui neste hotel. Ao mais, pessoal, eu vou deixar um card aqui em cima para vocês clicarem e conhecerem com mais detalhes a estadia aqui no Hotel Del Rey. Café da manhã, quarto, as outras dependências que tem aqui, como esse salão de jogos aqui também, que é bem legal também, tá? Então, se vocês quiserem conhecer mais do hotel, é só clicar no card que tá aqui para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado demais dessa dica. Não esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal. Um beijo e até o próximo vídeo.